Ê, bom Jesus do Galho, acabei de chegar aqui. Essa cidade aqui é pé quente de verdade, viu? E eu vou contar pra vocês, sabe por quê? Que tem ganhador no primeiro prêmio e também no quarto prêmio. Mas essa história daqui a pouquinho eu te conto, porque eu estou aqui com o senhor Paulo. Seu Paulo, que é pedreiro aqui em Bom Jesus há mais de 30 anos. Seu Paulo, esse valor chegando agora na sua vida, o que, que você vai fazer com ele? Eu já tenho plano com ele já. Inclusive, eu estava em tempo de orçamento com o dentista. Sim. E esse dinheiro chegou na hora boa, porque você sabe que a gente trabalha com obra para a gente conseguir um dinheiro desse, né? Que é muito difícil também juntar esse dinheiro. E por coincidência, R$5.000 que Supervalo me deu, é o dinheiro à conta de fazer meu trabalho dentário com esse dentista. Tem quanto tempo você está com o Supervalo? Olha, o Supervalo eu compro ele desde quando ele começou. Eu sempre compro 2, 3, até 4 carteiras, toda semana. Dá uma dica para quem está em casa e ainda não foi contemplado. Olha, eu falo para todo mundo que está diante da tela aí, né? Por trás da tela, para todo mundo comprar, acreditar para ganhar. Só quem compra que vai ganhar. Se não comprar, não vai ganhar. E agora a melhor parte, a hora de receber o checão. Seu Bonfim Pequim está aqui passando o checão para o senhor Paulo. E aí, gente, bora comemorar? Uhul! E tá aqui o senhor Bonfim Pequim do senhor Paulo, aqui de Bom Jesus do Galho. Seu Bonfim, quantos prêmios já saiu com o senhor aqui? Esse era o 14º prêmio, e o pé quente. Vem comprar com nós. É isso mesmo, eu tô sabendo que lá em Coronel Fabriciano tem gente levando din-din também. Fabrício, conta pra gente quem é. Fernanda e família Supervalo. É a Tainara, a outra contemplada do primeiro prêmio. Porém, nós não conseguimos contactá-la e não ficamos sem a entrevista, mas aqui está o pé quente dela, o Josafá, e a filhinha. Qual que é o nome? Angeline, que linda! Mas só que ela é Angeline, mas o anjo da sorte é o paizão. Tudo bem, Josafá? Tudo bem, graças a Deus. Josafá, você trabalha só com o Supervalo? Não, eu trabalho de pedreiro, carpinteiro. Mais uma dica pra você. O trabalho principal do Josafá é pedreiro e muito requisitado, mas para ajudar na renda da família, vende Supervalo aqui na casa dele. Chama o pessoal de Fabriciano para comprar com você, principalmente o pessoal aqui do Caladão. É, pessoal, venho aqui comprar na minha mão, que eu sou pé quente, viu? Esse é o primeiro de muitos prêmios. Então você que é de Coronel Fabriciano, já passa aqui na casa do Josafá, já compra os seus títulos Supervalo e participa com a gente, porque agora, neste próximo domingo, e você, ó, vai concorrer a muito dinheiro. R$150.000 resolvem a sua vida. Peraí, deixa eu ver. Podia comprar uma casa. Não, eu podia trocar de carro. Nossa, eu pagava todas as minhas dívidas e depois ia viajar. Não se resolve. E tem muito mais. 10 mil nos 3 primeiros prêmios e ainda 20 chances de ganhar R$1.000 no Super Giro. São R$200.000, tudo em dinheiro. É muito fácil realizar seus sonhos com o Super Vale. Vem pro Super Vale, vem!